E a transmissão. Fechou. Deixa aqui agora. Tá rolando. A pessoa que tá na live aí pra ver como vai ser. Já tem que falar um pouquinho mais alto só no microfone, é duro que você não tá escutando nada do jogo, velho. É GTA sim, Marcão. GTA. Fofo, você é um fofo, cara. Hoje é só uma live, hoje é só um teste na realidade, que eu quero fazer essa live amanhã, cara. Tô tentando aqui fazer umas configurações meio doida aqui, vamos ver o que vai dar. Hoje é só um teste. Quero ver se o áudio vai ficar legal, entendeu? Se não vai dar muito delay no jogo. Porque como eu tô fazendo a captura de tela aqui direto do PS3, cara, dá um delayzinho no controle, mano. Eu nem compartilhei essa live aqui. Só um teste mesmo. Vou começar aqui. Bom, vamos no normal só pra mim testar os controles. Vamos ver o que que vai dar essa jossa aqui. Caramba, mano, já tô invadindo aqui já, velho. Quero que vingue essa live aqui, cara. Que legal. Salve FRP, valeu pela presença, mano. Grande Gabriel. Fala, canal Marido Gamer, valeu pela presença, cara. Hoje é só um teste, hein? Vamos ver o que vai dar aqui. Ah, o Capitão Robson tá na live aí. Valeu, gente, pela força aí. Só diz aí como é que tá o áudio da. Porque eu não tô ouvindo nada, gente. Eu tô praticamente surdo aqui, cara. Não, o jogo não tô ouvindo. Nem sei como é que tá isso aí, mano. Veja aí se eu tenho que falar mais alto, mais baixo. O áudio do jogo tá legal. Só vou ouvir mesmo se depois que eu terminar a live, cara. Salve Xbox no sofá, valeu aí, cara, pela presença. Então, a live eu vou fazer amanhã, entendeu? Desse jogo aqui. Criar até uma ID nova no meu PS3 aqui pra ver se pinga alguns troféus aqui. Salve Vintage Retro Games, valeu pela presença, mano. Cara, 37 assistindo, cara, que da hora. Espero que amanhã fique assim de novo. Ah, FRP. Fazer em live é foda, cara, porque eu não sou bom nesse jogo, cara. Live geralmente tem que fazer speedrun, cara, speedrun que fala aí, né? E eu já não. Eu sou muito ruim, cara. Então, pra mim zerar isso aqui em live tem que ser com duas, cara. Aí eu consigo zerar, mano. Grande DP Retrô, valeu pela presença, cara. Oito assistindo, valeu, gente. Valeu pela força aí. Vou só começar aqui só. Esse aqui eu não sou muito bom, não. Vamos lá. Eu comecei no normal aqui,
Só pra mim testar os comandos, os controles, que pra mim aqui dá um delayzinho, entendeu? Veja aí, pessoal, se o volume do jogo tá muito alto, tá muito baixo. Vai ficar da hora mesmo. Amanhã o bicho pega, hein? Amanhã eu vou tentar jogar isso aqui no hard, cara. Já zerei no hard, foi muito difícil. E se eu tentar inventar de colocar o webcam aqui, aí trava de vez, mano. Aí por isso que eu nem coloquei o webcam hoje, porque senão vai travar. Caramba, agora não sei se eu presto atenção no chat ou se presto atenção no jogo aqui, mano. Aí, agora sim. Boa noite, Gabriel. Valeu pela presença, mano. Vamos ver amanhã que horas que eu vou fazer. Eu vou fazer essa live aqui à noite, agora não sei que horas. Caramba, 10 assistindo, velho. Vai, vi, pula, fio! Aqui nós. Ô, caramba, vamos! Não adianta você pegar nada, porque. Vambora. Eu tenho que ficar pausando aqui pra me ver o chat, gente. Pera aí. Caramba, tem 11 mesmo, cara. Pera aí. Fala, TX. Valeu pela força aí, cara. Valeu pela presença, mano. Aí, vambora. Vambora aqui. E vou tentar jogar no hard amanhã. Vai, bate, isso. Pronto. Caramba. Vai, vem. Vem tranquilo. Isso, fiote. Sério mesmo seu sotaque, velho? Sotaque com Sorocaba. Eu nem sabia que Sorocaba tinha sotaque, velho. Aqui a gente caipira. Vai, vem, fio. Se o feedback for da hora, gente, do God of War, eu vou trazer todos os gods aqui pro canal. Vamos ver se como que vai ficar. Vou tentar trazer uma série com todos os gods. Bom, aqui eu não vou lá, não vou na moerada porque vai ter peitinho. Então, para evitar de dar BO na live aqui, eu vou evitar pegar os peitinhos lá. Não vou nem salvar também. Grande joga clássicos aí, maninho. Valeu pela presença, mano. Caramba, Robson, você já veio em Conchas. A minha esposa tá em Conchas agora. Ela foi na casa da mãe dela. Esposa de Conchas, cara. Legal que você já passou por essas cidades aqui. Caramba, é isso aí, TX, uma live de teste, cara, já tem 8. Esse der certo, isso porque eu nem compartilhei a live, hein. Eu nem compartilhei. Então vambora, que não precisa matar ninguém. Agora vai vir o pé do Helios, pra quem não sabe, essa é a estátua de Helios. Bom, aqui atrás tem um baúzinho escondido, pra quem não sabe, ó, tem um aqui e um lá em cima, mas não precisa pegar. Ou perde tempo de ficar pegando esses baús de orbes aqui. Não compensa pegar. Você vai perder tudo mesmo daqui a pouco. Vai, filho.
Mais ou menos, TX, mais ou menos. Na realidade, ela não. Ela é de boa nessas partes aqui. Não, fio, não. Isso não é isso, não, fio. Caramba. Ai, que raio, não é isso. Isso. Agora sim, vambora. Mania. Vai, um cantinho, cantinho. Aí. Isso, vambora, vambora. Cantinho de novo. Aí, vai. Isso. Ai, que bosta. Eu. Vai. Boa, cantinho. Ai, vai lá. Tem que apertar a bolinha, vai, vamos. Caramba, invasão Ronilouco, velho. Aí já tá apelando, hein? Aí eu não esperava não, mano. Aí. Ó, que esse aqui é triângulo, triângulo, XX, se não me engano. Vamos lá. Caramba, 16 assistindo, velho. Vou até pausar aqui. Pera aí, mano. Calma aí, gente. Calma aí. Até eu fiquei doido. Invasão do Ronilouco, velho. Valeu pela força, Rony Louco. Eu nem esperava, cara. Caramba, Bruno84RJ, salve aí, cara. Valeu. Bernardo Abiel, grande, valeu. Caramba. Caiado, salve aí, maninho. Fabiano Pereira, valeu. Cara, Rony Louco, não esperava não, velho. Vinícius Carvalho, valeu aí. Caramba, é isso aí, Robson. Chegou no Rio de Janeiro, hein, velho. Caramba, catou. Quem não for inscrito aí, dá uma força, gente. Se inscreve aí, cara. Pra quem não é inscrito aí, mano. Dá uma força que amanhã que vai bombar essa live, hein? Fala, Sanguinho, valeu aí. Amanhã que eu vou bombar na live aqui, velho. Quem ainda não é inscrito, se inscreve, tem 16 na live aí, gente. Aí que da hora, mano. Nem esperava. Tô até perdido agora aqui. O que que eu tenho que fazer aqui, caramba? Peraí. E caramba, o que eu tenho que fazer aqui? Não é isso, fi! Não! Não é isso aqui, fio! Aí, vamos pra cá. Vamos pra cá. Foda, o delay, o controle é foda, mas fica dando delay, mano. Pera aí. Pera aí, deixa eu exibir o bagulho aqui. Valeu, Rafael, pela inscrição. Caramba, velho. Valeu, Caiado, pela inscrição, mano. Anônimo da Gameplay, salve aí, cara. Pô, gente, brigadão mesmo, nem esperava, cara. 16 na live, velho. Eu não sei como que chegou no Rony Louco o bagulho, velho. Tá louco, agora fiquei. Vai, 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 vai. Isso, garoto. Pera aí. Tá meio ruim nesse bagulho aqui, pera aí. Nossa, amanhã então vai bombar o bagulho, hein. Vai, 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 pega. Isso. Vai, pega. Isso, garotinho. Bolinha, bolinha, quadrado, quadrado. Boa, garoto. Caramba, o Rony Louco tá aqui, velho. Valeu pela presença, cara. Eu nem esperava, cara. Ai, tem que apertar aqui, caramba. Eu tô prestando atenção no chat e não vi aqui. Peraí. Isso, fio. Isso porque a live vai ser amanhã, hein? Pô, quem não for inscrito, se inscreve aí, cara. Valeu, Rony. Valeu, Rony Louco, pela presença. Abração mesmo, cara. Muito obrigado mesmo, cara. Nem esperava, cara. Aí, nem esperava mesmo. Quem puder para comparecer na live amanhã, gente. Eu tô meio perdido aqui, cara. Eu tô meio perdido aqui. Caramba, que da hora, mano. É isso porque eu nem compartilhei a live, cara. Eu liguei meu PS3 aqui só pra fazer um teste, mano. Vem pra cá, fio. Não, fio, não. Pra cá, fio. Isso. Vem pra cá, isso. Vai. Vamos. Aqui. Isso. Isso. Pega todo mundo aí.
Ih, tô até perdido aqui, Fernando. Aí, eu tô até perdido aqui. Eu nem esperava, tem 14 pessoas na live aqui, velho. Vai, pegar esse derruela aqui. Isso, esse atrapalha a gente aqui. Pô, mas valeu, pessoal aí, mano. Valeu que se inscreveu, eu nem esperava, cara. Vamos ver. Aqui não precisa vir, não precisa pegar nada. Você vai perder todas essas orbes aqui. Não sei porque eu fico prestando atenção nisso, cara. Aí, vamos lá, que não preciso fazer nada. Vamos ver como é que tá o chat aqui. Sei como é que tá o chat aqui, peraí. Verdade mesmo, Robson. Essa live aqui era pra ser só um teste, velho. Cara, nem esperava, mano. Só tenho a agradecer a todo mundo aí que tá na live, que quem se inscreveu. Ao Rony aí pela invasão. A invasão do canal Marido Gamer também. Valeu pela força, cara. Vamos pra cá, fiote. Isso. Falou tudo, Sun Games. Valeu mesmo, hein, cara. É isso mesmo. Opa, calma aí, calma aí. Pra cá, fiote. Isso, garotinho. Bora, vambora, que não adianta pegar nada. Vambora. Oi. Vai acabar com esse Zé. Aí não matou ninguém, mano. Vou acabar com essa graça desse povo aqui. Isso, fio. Opa. Caramba, vai. Isso. Deixa eu ver como é que tá o chat aqui. Valeu, Rafael Machado, pela força, cara. Caramba, 24 likes. Valeu, Sam, pela atualização aí, cara. Boa noite, de Nilson, aí, um salve. Nossa, galera do Rony Louco botou pra moer mesmo. Obrigadão, gente. Tem 15 na live, cara. Que da hora. Vamos lá, como é que eu tô? Eu vou pra cá. Aproveitar pra dar uma treinadinha também aqui, né? Pra não passar vergonha amanhã. Amanhã vai ser no hard, eu tô jogando no normal aqui só pra. Que era só um teste, né? Agora vamos. Amanhã vai ser no hard. Amanhã eu vou passar vergonha. Vai, fio, isso. Então, Caiado, eu tô querendo jogar o God 2 mesmo, cara. Na live de amanhã. Quero jogar o God 2. É que hoje só fiz um teste, né, cara? Só liguei meu PS3 aqui. É pra testar a plaquinha de captura que eu peguei aqui, só pra ver se ia dar certo, né? Por isso que eu nem compartilhei a live, cara. Nem compartilhei. Foi só pra fazer um teste que é amanhã que eu vou fazer a live. Ver o chat aqui, fica esperto. Vou lá. Eu quero fazer a live desse God porque que é o God que eu mais gosto é o 2, cara. Aqui não precisa matar ninguém. Vambora, vai, vambora, vambora. Não precisa matar ninguém. Só bora aqui, isso. Ai, caramba, eu tô sem magia, mano. Essa parte é chata pra caramba. Isso aqui eu não consigo ir direto. Vai ver os mocorongo aqui que vai. Ai, bosta, já deu errado aqui. Pera aí. Dá pra dar um raio aqui? Ah, dá pra soltar o raio. Mas mesmo assim não ajudou muito, não. Esses arqueiros é foda, mano. Esses arqueiros aqui é chato pra caramba. Isso.
Eu tô penando aqui no normal, imagina amanhã no hard se tudo der certo. Oi, será que tem mais alguma corongo aqui? Acho que não, vamos ver. Arqueiro, não. Vambora. Aqui vai ser foda, hein? Esse controle aqui no delay. Isso, fiote, vai devagarzinho. Isso, garotinho. Ah, eu sabia! Ô, caramba! Vai começar a palhaçada já, viu? É foda, meu. O controle da delay, mano. Pera aí, calma aí, fio. Então, Rony, é direto do console esse aqui. É direto do PS3. É por isso que dá um delayzinho aqui. O controle. Devagarzinho aqui. E valeu pela inscrição, Rony. Vi que você se inscreveu aqui no canal. Obrigadão mesmo, cara. Já sou inscrito no seu canal e faz tempo também. Já acompanho as suas caçadas faz tempo. Bom, não vou salvar também, porque amanhã eu vou começar do zero. Vem pra cá, fiote. Isso. Pega aqui. Pega. Isso. Amanhã é isso. Pega, fio. Isso. Calma, deixa eu dar uma pausa aqui. É, o PS3 mil tá fritando aqui, filho. Tá fritando. Tá um calor lascado aqui, velho. Eu só não liguei o ventilador de medo de ficar dando ruído no microfone aqui. Eu não manjo muito. Vamos pegar aqui, velho. Já tô aqui mesmo. Aqui tem que ser rapidinho. Rapidinho aqui, senão dá cagada. Isso. Vamos lá, aqui tem esqueminha aqui de boa para passar essa parte aqui. Então, Marcão, a minha live amanhã, cara, eu quero fazer lá por umas 9 horas, cara. Mais ou menos. E como vai ter a live do pessoal aí, acho que 7 horas. Pô, caramba. É aqui que tem que ficar. Tô batendo aqui agora. É demoradinho, mas é o único jeito, mais rápido. Aí, só que tô fazendo isso aqui. Então, a minha live amanhã eu quero fazer umas 9 horas, né? Isso, pula e vai batendo. É demorado, mas é mais tranquilo. É demorado, mas é mais fácil. Isso, agora é R, segura R1 aqui, vambora. O que falando? Dá um pause aqui pra voltar. Tá? Aí, cagada que eu fiz, peraí. Então, FRP, essa placa aqui por enquanto tá de boa, cara. É aquela que eu fiz o vídeo um tempinho atrás aí, aquela USB, a plaquinha USB. É essa mesmo, Eduardo, é essa mesmo. Pra mim que tá um PCzinho fraco, cara, e tô sem grana também, então. E aqui. Ai, que cagada. Ah, não deu certo. No meu PC, cara, quem tem um PC top, cara, essa plaquinha é o canal, cara, porque ela é barata, mano. E é que aqui tá. E se eu ligar uma webcam aqui pra mim fazer com facecam, esquece, mano. Aí trava de vez aqui. Vai, filho, vai. Eu não vou nem salvar aqui, viu? Eu vou só jogar aqui mais um pouco. Mas, cara, eu nem esperava, cara, que essa live ia ser tão assistida assim, cara. Nossa. Eu tenho a agradecer a todo mundo aí mesmo, cara. Vocês são foda, mano. Vai, filho. Isso. Peraí, agora tem que ficar esperto aqui.
Não é Easy Cap não, Robson. Então, no canal tem o unboxing dela. Aqui. Daí se vocês puderem entrar no canal pra vocês darem uma olhada lá, vocês vão ver. É uma USB, cara. Paguei baratinho no AliExpress. Paguei baratinho na época. Mesmo com o dólar alto, cara, saiu boa. O valorzinho saiu legal. Com o frete incluso, saiu R$ 70 na época. Oh, agora você não pode desperdiçar a orbe aqui não, filho. Agora tem que. Oh, valeu aí pelo like, passei do número 24. Vamos ver amanhã se vai render a live, hein? Tava com medo de dar zica, mano. Pera aí. Cara, é uma vontade que eu tinha, cara, faz muito tempo de trazer ele para o canal, cara. Robson, pra videogame mais antigo, cara, aquela Easy Cap USB, se você não tiver azar que nem eu tive de pegar uma plaquinha ruim, porque a minha versão da Easy Cap que eu peguei foi muito ruim, que eu acabei passando pra frente. Agora, quem pegou uma Easy Cap da hora foi o Ranieri, cara. Ele comprou uma Easy Cap, até ele fez alguns vídeos no canal dele lá, direto do Super Nintendo. Ficou da hora, mano. E é baratinho essa Easy Cap, cara. Eu paguei cinquentão na época. Só que não, pra mim não ficou legal não. Eu acho que era a minha Easy Cap que tava zoadona, cara. É por isso que eu peguei essa aqui. Essa ia ser minha última cartada, mesmo sabendo que o meu PC é ruim, entendeu? É que tem que ficar com cuidado por causa desse bendito delay. Calma aí. Calma aí. Vai, fiote. Isso. Isso, garotinho. Como é que eu tô de energia? Tô cheio. Beleza. Quebrar isso aqui, R1, vai, fio, sei. É mesmo, Sun Games, falou a verdade, cara. Fazer live de dia, cara, é complicado, mano. Dependendo do seu público, a maioria só vai ver à noite mesmo, não tem jeito. E eu só tô fazendo agora porque eu trabalhei o dia inteiro, né, mano? Então. E amanhã, como eu não vou trabalhar amanhã, que eu tô fazendo 12 por 36 no trampo, então amanhã dá pra me tentar fazer. Depois eu vou fazer à noite. Se fizer de dia, não vai adiantar nada. Vou tentar fazer à noite amanhã. Mas eu nem esperava esse feedback tão grande, cara, da live de hoje. Aí, fio, pega todo mundo aqui. Isso, garotinho. Aí, tem mais um aqui. Foi. Tá fácil assim, porque eu tô no normal, né? Agora vamos ver amanhã no hard. Eu nem me atrevo a jogar no very hard, pra falar a verdade pra vocês. Eu nunca tentei. Eu sei que eu não vou conseguir. Se eu tentar no very hard, eu não consigo passar nem do bárbaro lá, mano. Aperta aí, aqui. Isso. Então, Robson, esse negócio de The Live, Twitch TV, cara, eu nem faço ideia como que funciona o esquema. Aqui tem um baúzinho escondidinho, pra quem não sabe, pra pegar o primeiro olho de Gorgon aqui, ó. Um pouquinho. Aqui. Opa, valeu, Caiado. Obrigadão pela presença, cara. Desculpa aí eu atrasar um pouco a leitura do chat, que eu não tô acostumado a fazer live, cara. Eu preciso acostumar a fazer live de novo. Não tava fazendo live mais por causa de um. Tava com uns probleminhas aqui, então tava complicado. Hoje eu tô fazendo um teste, né? Vamos ver. Então, cara, eu não manjo muito, não. Ah, então esse negócio de direitos autorais é da hora, cara, porque. Eu queria fazer do God 1 também, a live. Só que o problema é as peitiolas, né, mano? Essas peitiolas que aparecem aqui que é foda. Começa a aparecer peito por tudo quanto é lado aqui, é foda, mano. Daí o YouTube acaba dando cagada aqui.
E eu não manjo muito, tipo assim, vai aparecer o peito da mulherada aqui, eu vou pra mim colocar uma imagem pra, na hora, eu não sei fazer isso, cara. Eu já vi vários canais aí que na hora que vai aparecer as mulheradas lá, os caras colocam uma imagem do jogo até o vídeo acabar, tem a cutscene acabar. Eu mesmo já não manjo fazer isso, mano. Então, pra evitar encrenca, o God 2 ainda dá pra você dar uma moqueada porque você não precisa no começo ir lá naquela parte. Mas o God 1, logo no comecinho, já tem aquelas cutscenes lá, mano, que parece a mulherada. É foda, mano. Mas ainda vou aprender ainda a mexer nesses negócios aqui. Tô meio mocorongo ainda nisso aqui. Lá. Aí, vai, volta. Vai, vamos pra cima, fiote. Não, filho, na escada, filho. Vamos, isso. Um tempo o negócio também. Vamos lá. Cagada, hein? Isso. Agora tem que esperar. Acho que não vai dar tempo. Saco, viu? E aí, Gabriel? Ai, eu fui lá no chat. Ah, caramba. Ai, não, fio, não. Eu fui lá no chat aqui. Eu não vi, caramba. Ah, consegue, Eduardo. Consegue. Consegue sim, cara. Aí, vai embora. Isso. Aí, de energia, cara. Ah, não, fio. Cara, esse controle tá foda, mano. Onde que é o checkpoint? Ah, é aqui mesmo. Nossa, agora o bicho vai ferrou, peraí. Peraí. Agora ferrou, hein? Peraí, vamos pegar aqui. Isso, vai. Vai. Caramba, será que caiu a live? Caramba, será que caiu a live aqui, mano? Ah, não, acho que foi. Ai, foi. Nossa, cara, tô olhando pro chat aqui, nem vi, cara. Pera aí, vou começar de novo. Aí, vamos lá. Achei que tinha caído a live. Achei que tinha caído a live, cara. Calma aí. Aí, vamos lá. Mas amanhã vai estar da hora, hein? Vamos lá. Tudo é certo. Eu vou compartilhar a live, quem sabe aí. Placing all of his godly power into the weapon had rendered Kratos mortal. E agora essa cutscene é demorada. Cara, quanto tempo de live já? Meia hora já, mano. Caramba. Tem que esperar essa cutscene demorada pra caramba, essa cutscene. Desanima não, cara. Desanima não, Eduardo. Desanima não, porque tava uma época assim também, cara. Tava uma época desanimado também. Mas no meu caso foi mais por problemas pessoais mesmo aqui e tal. E eu acabei ficando um bom tempo sem gravar vídeo. Agora que eu tô começando a retomar de novo. Não pode desistir, cara. Tem que batalhar, tem que divulgar ao máximo. Yes, I am
Já desanimei muito com o YouTube, assim. Por isso que eu falo, o YouTube pra mim, cara, é isso aí que tá acontecendo agora. O pessoal chegando aí, trocando ideia e tal. É isso pra mim, cara, porque pra você crescer, você tem que investir também. Tem que ter tempo, né, gente? O principal é tempo. Pra, no meu caso, é tempo, cara. Você tem que ter tempo pra você fazer as coisas, senão é foda. Tem hoje mesmo. Hoje eu tive uma sorte lascada, cara. Eu nem imaginava que ia ter invasão do canal do Marido Gamer e canal do Rony Louco. Eu nem imaginava. Eu foi sorte, cara. Por isso que eu falo pra você, Eduardo. Quando for fazer live, cara, tenta uns dias fazer live à noite, cara. À noite é melhor. É isso aí, Robson, eu também, eu não queria expectativa não, cara. Agora tem que esperar ele bater aqui. Não adianta nada, vai, filho, vai, bate logo. Vai logo. Isso. Vai, pronto, filho. Vou nem ficar apertando, vai. Mata logo de uma vez, filho. Vai, filho, vamos pra hoje. Isso. Pô, valeu mesmo, Fernando. Valeu mesmo, cara. Valeu pela força também, cara. Você, Marcão, Robson aí, Eduardinho, Sam aí, Sam Games. E, pô, só gente boa, cara. Obrigado mesmo. Só tenho a agradecer a vocês, cara. Eu queria aprender a mexer no meu PC aqui pra gente fazer live, tipo, que nem a gente fez aquele dia, com mais de uma pessoa. É que eu não sei fazer essas coisas, cara. Eu tô meio não cego. Aí, anônimo da gameplay, tamo junto, cara. Tamo junto mesmo. Quem não for inscrito aí, se inscreve, pessoal. Se inscreve que pra dar aquela moral, pra dar aquele incentivo. E aí, Robson, valeu mesmo, cara. Então, até o Biel comentou no comecinho aí, né, que eu tava meio sumidão, cara. É que eu tava numa escala lazarenta no trampo lá, cara. Eu tava trabalhando 6 por 1, cara, da meio-dia às 8, velho. Meio-dia até as 8 da noite, cara, 6 por 1. Eu não tinha tempo de fazer nada, cara. É chegar em casa, tomar um banho e capotar, mano, dormir. Não tinha tempo de fazer nada, cara, entendeu? Eu via a notificação do pessoal aí das lives, cara. Eu entrava na live, dava o like e saía, porque, cara, é tempo, velho. É tempo, cara, entendeu? Agora que eu vou ter um pouquinho mais de tempo, e mesmo assim vai ser tá osso, porque eu tô tirando minha habilitação, né? Então tem as aulas agora que eu tô tendo que fazer. Então é hora que terminar a habilitação mesmo. Eu tô fazendo uns cursos online também aí e tal, então tá tomando muito tempo. Olha lá, olha lá. Olha o popozão. Aí, é isso que eu não sei cortar, mano. Daqui a pouco o YouTube vem e rebenta com a gente. Só porque mostrou a bunda seca da mulher aí, mano. É isso aí, Robson. Eu sou fã de Super Nintendo mesmo. Mais pra frente quero trazer live do... Live não, né? Acho que vou trazer em live, cara. Não sei se é uma série. Quero trazer aquele jogo Hong Kong 97 do Super Nintendo lá. Falando que é o pior jogo já feito, cara. E eu achar a musiquinha da hora, mano. Por incrível que pareça, mano. Aquela musiquinha da hora. Aumentar o som do que, Sam? Do
Microfone do jogo, veja aí que eu já aumento aqui. Pera aí. Veja aí que eu já aumento aqui. Ô, caramba! Caramba, mano, agora eu esqueci dessa parte aqui, vai. Vai, fi, vai. Ô, caçamba, vamos aí. Não, fio! Isso! Cara, isso aqui no hard é tenso, velho. No hard é tenso. Pera aí. Pera aí, deixa eu só terminar aqui. No hard, essa parte aqui é tenso. Pera aí, calma. Vai. Isso, vai pra cima agora. Isso, fiote. Vai, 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 vai. Boa, garotinho. Vou responder a mulher, pera aí. Ah, do jogo, pera aí então, calma aí, vamos lá. Pera aí. Aí, eu tô aumentando aqui gradativamente. Quando ficar bom, vocês falam. Deixa eu só responder a patroa aqui, pera aí, ela tá no zap. Aí. Calma aí. Aí, beleza. Bom, cadê o carinha? Esse aqui que eu tenho que conversar. Será? É esse aqui, né? Esse mesmo. My lord, I knew you could not be killed. I never lost faith. Aí, depois vocês vão falando aí se o jogo tá bom. But our brothers are dead. You can still hold the sword. Spartans do not surrender. Do as your god commands. And what of you, my lord? Vou até esperar essa cutscene acabar aqui. Ah tá, agora vamos pra cá. Pra vocês verem se o volume do jogo ficou um pouquinho mais alto aí. Mas devagarzinho eu vou ajustando. E graças ao feedback de vocês aí, cara. Não, Sam, eu trabalho em hospital, cara. Eu trabalhei por 12 anos aqui no hospital da minha cidade, daí eu saí e agora arrumei em outro hospital, pra variar, né? Então, como eu tô no hospital, a escala do hospital é 12x36. Essa parte é meio embaçadinha. To succeed, you will need more help than I can give. 43 minutos de live, vamos ver se qualquer coisa, vamos ver se eu consigo fazer uma horinha de live aqui. Aí eu encerro. E aqui no meu celular é 11 horas já. Isso, filho. Ai, vai. Pra cá, filho. Isso. Desce. Desce, filho. Desce. Essa parte, cara, por que que pareça, mano, no hard é mais fácil. Eu pego bolinha, bolinha. Isso, fio. Quadrado. Ih, cara. Tenho medo de apertar errado aqui, por causa do delay no controle. Isso. Pega ele, fio. Isso, garotinho. Ó, você bate muito. Aí, vai. Bolinha, bolinha, bolinha. Bolinha. Isso. Eu acho que eu vou chegar no tempo de Laqueses, que é a próxima. Ah não, agora não é o tempo de Laqueses, agora é o. Eu pego o. Caramba, né? Como é que é o nome lá? O arco do Tifão. Ai, filho, vamos! Perto aí, caramba! Pego o arco do Tifão agora, se eu não me engano. O tempo de Laqueses é mais pra frente.
Isso, faca. Isso! Ai, meu NG tá indo já, velho. Bolinha, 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 bolinha. Isso. Quadrado. Boa, garoto. Bolinha, bolinha, bolinha. Bolinha, filho. Vai. Isso. Errei. Caramba, mano. Ou não? Vai. Isso. Pega aqui, filho. Bolinha de novo. Boa. Um pau de bate aqui, senão não bosta. Isso. Bolinha. Ai, apertei errado. O saco, mano. É foda, velho. Cadê o carinha? Ah, tá aí. Vai. Triângulo. Ai, foda. Delay desse controle, mano. Tá dando delay já isso aqui. Vai, perdi, ó. Bendito delay do controle, cara. Vamos de novo. Ah, no começo, eu não acredito nisso, fio. Pô, achei que já tinha rodado checkpoint já, cara. Aí, vamos lá, um de novo, vai, um de novo. Dando uma hora de live pra encerrar, vamos lá. Cadê vocês? Cadê vocês? Vamos aqui, vai. Pega isso, garotinho, vai, vai. Bolinha, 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 fio. Isso. Desce e bate pro lado, piote. Vai. Bolinha de novo, aperta a bolinha. Ah, a carta tá atrás. O que que aconteceu aqui? Nossa, tá bugando aqui, cara. Ô, fio, vai. Aí foi. É o bem que eu queria, mas tudo bem. Vamos lá. Isso. Foge dos caras aqui, mano. Aí começa a tirar, mano. Bate, filho, bate, isso, bolinha, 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 bolinha. Cara, tá, isso. Quadrado, foi. Aí, vai atirar, você aperta aqui, filho. Garoto, vai. Isso. Garotinho, bolinha, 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 isso. Triângulo, foi. Acaba logo essa parte, gente. Acaba logo essa parte. O que vai vir agora? Ah lá, agora tem que ficar esperto aqui. Esperto com esse cara aqui, vai. Cadê ele de novo? Foi. Ah lá, vou ter um botão pra apertar. Aí, ó. É isso que devia ter feito aquela hora. Agora não posso olhar no chat, agora tem que esperar. Aí. Dá um pause aqui. Ah, dá pra pausar, peraí. Vamos, pô, vamos que vamos, vamos que vamos. Nossa, essa parte é chata, essa parte eu perco direto. Pra baixo. Aperto pra onde que vai tirar. O lado. Ah, acertou, caramba. Pra cima.
tem que apertar X. Tem que ficar apertando o botãozinho pro lado aqui. Boa, garoto. Aí, foi. Chegamos no arco. Nossa, tô longe, cara. Aperta a bolinha. Isso. Aperta a bolinha. Agarra. Isso. Agarra de novo. Isso. Agarra de novo. Bolinha aqui no meio dessas árvores aqui, bolinha, bolinha, isso, pegar uma de orbe. Zap. Opa, caramba. Tá, fui ver o zap aqui e esqueci de jogo. Pera aí. Caramba. Caramba. Não, filho. Aqui tocou o telefone aqui. Pera aí. Espera só um pouquinho. Só um pouquinho. Vai, filho. Oh, isso. Oi, amor. Fazendo uma live, entra lá. Fazendo uma live, entra lá na live lá. Não é, mano, vai lá, entra lá. Entra lá então, dá uma olhada. Pera aí, aqui. Tchau, amor. Daqui a pouco, já vou terminar aqui. É, voltei aqui, pessoal. Mete ligado. Patrulha ligou. Vai, isso. Dando uma hora de live, eu vou fechar aqui. Agarre, isso. Agarra, isso. Bom. Não tá a cabeça não. Eu não vou zerar nada hoje. Não, fui pra cima, isso. Agarra. Não agarra, filho. Pula pra lá. Isso, agarra esse povo aqui. A mulher ligou, eu tenho que parar aqui de jogar. Tá cá, filho. Isso. Não, fio. Que lazarento. O melhor jeito de você ganhar orbes nesse jogo no hard é fazendo isso aqui, ó. Agarrar os carinha aqui. O melhor jeito de você ganhar orbe. Eu fico vendo os caras jogar live de God of War no very hard, cara. Uma facilidade, velho. Eu peido pra jogar no hard aqui, os caras uma facilidade pra jogar no very hard, mano. Agarra esses. Agarra, fio. Agarra. Isso. Não, é pra agarrar o cara, fio. Agarra esses caras aqui. Isso.
Isso! Ah, não! Pensei que tinha agarrado esse cara, mano! Vamos! Isso, garoto! Deixa eu ver aqui o cara aqui. Ah, meu amor, não entrou na live. Oi, amor, te amo. Nossa, esse aqui é foda. Agarra essas arpas primeiro, porque vai dar trabalho. Vai, isso. Agarra aqui, isso. Agora tem esse minotauro que é chato pra ganhar dele. Aí, ó. O hard esse cara é chato, é porque não vou upar as blades, entendeu? Isso, fiote. Aperta a balinha, balinha. Isso, garoto. Aí, pronto. Ah, a patroa chegou na live aí, ó. Seis minutos, hein? Mais cinco minutinhos, vou encerrar, pessoal. Encerrar porque cansado e amanhã acho que vai ficar da hora a live, né? Vou compartilhar pra geral aí. Eu não vou nem salvar aqui pra mim jogar amanhã. É isso aí, Gabriel. Tem que zoar, tem que brincar, tem que dar risada. E rir. Vai, isso. Aí, agora agarra esse cara e joga no Minotauro. Ou agora quebra aqui de novo. E jogar os arqueiros no Minotauro. Senão fica aqui. Aí, ó. Bom, sai daí. Sai daí, pega. Isso. Aí, ó. Pega aqui de novo e joga no Minotauro lá de novo. Cadê? Ai, caramba. Isso. Pega a balinha, balinha, balinha. Isso. Agarra o lazarentinho aí. Boa. Vai aparecer mais, quer ver? Ou não? Acho que no normal não aparece mais. Não aparece. Não, não vai aparecer. Cima terminando essa cutscene, eu acho que eu vou encerrar. God of War, you live. Vai lá, Robson. Vai lá mesmo, cara. Obrigadão pela presença aí. Já vou encerrar também aqui. Mas acabando essa cutscene aqui, eu vou encerrar. Tô dando 59 minutos de live aqui. Uma live de teste que não ia durar nem 15. Acabou durando uma hora. Quando eu levei as fires do Olympus para os mortais, Zeus considerou uma betrayal. Como punimento, ele me fez mortal e me condenou. To be savagely consumed every day by this cursed bird. And then, with the fall of night, I am healed. Grande Robson, obrigadão pela presença, hein, Robson. How long have I been here? How long have I suffered this curse? I truly do not know.
Bom, pessoal, uma hora de live, tá? Eu vou encerrar por aqui. Tá? Salve aí, eu vou ter que dar uma... descansar um pouco. Tá? Então, muito obrigado aí, cara, pra quem compareceu, pra quem se inscreveu. Tá? Muito obrigado mesmo. Não esperava esse feedback de vocês aí. Tá? Muito obrigado mesmo. Vou ter que encerrar aqui, que já deu uma hora. Amanhã, então, eu vou estar fazendo a live aí. Tá por umas 8, 9 horas da noite. Só que eu vou compartilhar a live daí. Eu vou compartilhar aí. Tá? Espero que o pessoal compareça de novo. Muito obrigado mesmo. Vou encerrar aqui, tá, gente? Obrigadão. Boa noite a todos aí. Bom descanso aí pra quem trabalhou, que nem eu. Tá? Um abração pra todos aí, cara. Valeu. Tamo junto, hein? Valeu pela presença.